was a little girl, afraid of the big white world. She grew up within her castle walls. Now and then she tried to run, and then on a night with the setting sun, she went in the woods away, so afraid, all alone. They warned her, don't go there. There's creatures who are hiding in the dark. Then something came creeping. It told her, don't you worry, just follow everywhere I go. Top of all the mountains, the valley low. Give you everything you've been dreaming of. Just let me in, ooh. Everything you want in gold, I'll be the magic story you've been told. And you'll be safe under my control. Just let me in. Né, mano? Aquele amigo que é abusado. É, viado, você tá ligado que tem várias abusadas que mente, né, mano? Daí fazendo a mesclagem, você tá ligado o que que dá, né? Boa ideia, mano. Se juntar os nomes fica maneiro. Tipo, mente abusada? Não, né? Não. Abusada, mente. Abusada, mente. Bom, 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 bom. Que a profissão das minas é... Abusadamente ela vai batendo, bum, bum. Ela vai sentando, bum, bum. Ela vai quicando, bum, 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 bum. Ela vai batendo, bum, bum. Ela vai quicando, bum, bum. Ela vai sentando, bum, bum, bum. Abusadamente ela vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum, bum. Ela vem tremendo, bum, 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 bum. Vem, vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum. Tremendo, bum, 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 bum. E a partir desse momento, tá caindo por um. E a partir desse momento, tá caindo por um. Bum, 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 bum. Olha o tamanho dessa raba, ela joga na cara. Olha o tamanho dessa raba, ela joga na cara. Bum, bum.
sabe, ela joga na cara, joga na cara, joga na cara dos quebrados. Joga na cara, joga na cara, joga na cara dos quebrados. Ela joga na cara, joga na cara, joga na cara dos quebrados. Ela joga na cara, joga na cara, joga na cara dos quebrados. Vou ter que assumir que tu é foda. Vou ter que assumir que tu é foda. Que tu é brava, cai jogada de bunda toda recalcada para. E como que ela tá gruda? Olha Maria jogando a bunda. Olha a Carlinha jogando a bunda. Olha a Fernanda jogando a bunda. Essas meninas tão doida e maluca. Essas meninas tão doida e maluca. Ela joga a bunda pro alto, caiu, deixa bater. Ela joga a bunda pro alto, caiu, deixa bater. Ela joga a bunda pro alto e cai no gusto e no DG. Ela joga a bunda pro alto e cai no gusto e no DG. E como que ela tá gusta? Que isso, nome? Abusadamente ela vai batendo, bum, bum. Ela vai sentando, bum, bum. Ela vai quicando, bum, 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 bum. Ela vai batendo, bum, bum. Ela vai quicando, bum. Abusadamente ela vem batendo bum bum, ela vem quicando bum bum, ela vem tremendo bum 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 bum. Abusadamente, abusadamente. Aumenta, aumenta essa porra aí. É tudo na conta, vai. Bum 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 bum. I'm sorry, but don't wanna talk. I need a moment before I go. It's nothing personal. I draw the blinds, they don't need to see me cry. Cause even if they understand, they don't understand. So then when I'm finished, I'm all about my business and ready to save the world. I'm faking my misery, making my bitch can be everyone's favorite girl. So take aim and fight away. I've never been so wide awake. No, nobody but me can keep me safe. I'm on my way. Everybody.